Está difícil essa situação. Está tão grande esse turbilhão que se levantou na tua vida, meu irmão. O vento sopra contra ti, o inimigo se levanta, mas o teu protetor fiel estará te proteger. Pode estar chorando, mas o Senhor já ouviu o teu pranto e manda a resposta que Ele está no controle. Descansa o teu coração e põe a tua fé em Deus, pois o impossível Ele vai fazer. Com Deus você vai enfrentar e a vitória chegará enquanto você o adorar. Confia nele, espera nele, aguarda nele, põe tudo no controle dele, que ele vai fazer o impossível acontecer. Confia nele, espera nele, aguarda nele, põe tudo no controle dele, que ele vai fazer o impossível acontecer. Coloca essa situação nas mãos de Deus, pois o resto Ele fará. E aguarda a surpresa da parte de Deus. Acalma o teu coração e ouve a voz de Deus que fala contigo nesse momento, meu irmão. Eu estou no controle dessa situação, eu estou acalmando a tempestade que se levantou. Então eu sou Deus que faço sobrenatural acontecer. Eu mando na terra, mando no mar, eu mando no céu, mando acima das estrelas, porque eu sou, eu sou. Eu mando na terra, mando no mar, eu mando no céu, mando acima das estrelas, porque eu sou, eu sou. Confia nele, espera nele, aguarda nele, põe tudo no controle dele, que ele vai fazer o impossível acontecer. Confia nele, espera nele, aguarda nele, põe tudo no controle dele, que ele vai fazer o impossível acontecer.